Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vamos para mais uma linha de bioquímica metabólica. Vamos falar hoje sobre o ciclo de Krebs, ok? Nós vimos, né, que a quebra da glicose, a quebra parcial da glicose, vai formar né, duas moléculas de piruvato essa degradação, né, que pode ser de um carboidrato, de uma proteína ou até mesmo de um lipídio, para formar o acetil-CoA, acetil com enzima A, para poder ser totalmente oxidado pelo ciclo de Krebs, tá? Então, essa oxidação do acetil-CoA, que vem da quebra da glicose, né, vem às custas de formação de CO2 pelo ciclo ciclo de Krebs. Tá? Ok, pessoal? O ciclo de Krebs, então, é uma etapa que acontece na mata. Matriz mitocondrial, ok? Acontece no líquido da mitocôndria, dentro da mitocôndria, ou seja, na matriz mitocondrial. Tudo bem, pessoal? Ótimo. Então vamos ver né, que toda a questão do ciclo de Krebs está vinculada com a formação de ATP. Mais uma vez, ATP, adenosina trifosfato, que é a nossa moeda energética, né? Que nós formamos dois ATPs da quebra parcial da glicose e agora nós vamos continuar o processo de formação de ATP. Muito bem. É só para lembrar vocês que tanto alguns aminoácidos quanto os ácidos graxos e os carboidratos via glicose, né, formam o piruvato, ok? Para então formar acetil-CoA. Alguns caminhos são diferentes do carboidrato, na verdade, eles são totalmente diferentes, mas a formação é acetil-CoA, porque acetil com enzima A é quem vai dar o grande start aí do ciclo de Krebs. Na verdade, não começa com acetil-CoA, tá? nós vamos ver daqui a pouquinho que não começa com acetil-CoA, mas para poder girar o ciclo, a acetil-CoA é necessária para se juntar com uma outra molécula, que nós já vamos ver. Tá? É importante falar também, pessoal, que o ciclo de Krebs, ele gira, por isso que se chama ciclo de Krebs, e ao girar vai acontecendo algumas quebras, essas quebras vão liberando elétrons, que vão sendo capturados pelos nossos caminhãozinhos, tá? O NAD e agora vai aparecer o FAD, que posteriormente serão levados esses elétrons, esses hidrogênios para a cadeia respiratória, OK? Então, esse piruvato que nós estamos falando que gerou acetil-CoA é via glicose, mas Adiante nas outras aulas, nós vamos ver também que existem caminhos diferentes para isso, tudo bem? Vamos falar então sobre, sobre o ciclo de Krebs? Está aí para vocês, tá? Bem simples, bem resumido e eu vou passar as informações principais para vocês. Olha só aqui, o acetil-CoA, acetilcoenzima A. Acetilcoenzima A, pessoal, lembrem-se, tem dois carbonos, ok? Dois carbonos. Esse acetilcoenzima A, tá? ele vai se ligar com oxalacetato ou oxaloacetato, tá? pode ter um O aqui no meio, não tem problema, oxaloacetato ou oxaloacetato, tá? tem livros que trazem as duas palavras, não tem problema, vocês precisam saber que acetil-CoA tem duas moléculas de carbono e o oxaloacetato tem quatro moléculas de carbono, esses dois juntos, esses dois ligados, eles formam aqui o citrato, e adivinha, o citrato tem seis carbonos, dois do acetil-CoA, quatro do oxaloacetato. Portanto, isso faz o ciclo de Krebs começar. Esse citrato também é chamado de ácido cítrico, por isso que o ciclo de Krebs recebe outro sinônimo que é ciclo do ácido cítrico, devido ao citrato. Porque a partir do citrato é que realmente vai começar as quebras de carbono para gerar CO2 e assim formando ATP e também outros caminhões, que são os NADs e são FAD. Então percebam que quando o ciclo chega novamente no oxaloacetato, outra molécula de acetil-CoA se junta com o oxaloacetato, forma mais um citrato e assim por diante. Percebam que é formado um, dois, três NADs e é formado um FAD tá? para cada giro do ciclo de Krebs. E o nosso ATP está aqui. O que é esse GTP? É porque é uma guanina, tá? é outra base nitrogenada, mas na verdade é um ATP. Então, pessoal, cada ciclo de Krebs. Cada giro gera um ATP, ou seja, um ATP por acetil CoA. Mas lembrem-se que a molécula de glicose ela forma dois piruvados e forma dois acetilcoA. Então, o ciclo de Krebs gira duas vezes para cada molécula de glicose. Se gira duas vezes para cada molécula de glicose, pessoal, tá? tudo isso que vocês estão vendo é em dobro. Tá? Então, serão seis NADS e dois FADS e dois ATPs. Mas fiquem bem espertos, tá? É um ATP por acetil-CoA. O que vai acontecer é porque duas moléculas de acetil-CoA foram formadas pela quebra do piruvato, tudo bem? Então, acetil-CoA juntou com o oxaloacetato, gerou citrato. Vai acontecer uma série de reações que vai liberando energia, que são pegos pelo NAD e pelo FAD, e vai gerando gás carbônico também, tá? Essa, essas reações acontecem de forma cíclica, né? Vai passando por alfa-cetogutarato, succinil-CoA, succinato, fumarato, malato, chega novamente em oxaloacetato, que se junta de novo com mais uma molequinha de acetil-CoA que está entrando, se trata novamente e assim sucessivamente. Tá ok, pessoal? Ciclo de Krebs, então, na verdade, né, ele vai gerar dois ATPs. Por quê? Porque cada molécula de glicose forma dois piruvatos, dois piruvatos para duas acetilcoenzima A. Tudo bem, galera? Então, esse esqueminha do ciclo de Krebs fica bem fácil de entender, tá? Só também reforcem que oxaloacetato tem 4 carbonos e o citrato tem 6 carbonos, Cetil4 tem 2 carbonos. Matemática basiquinha aqui: 2 mais 4, 6, pegou o citrato, girou o ciclo de Krebs. A energia que vai sendo liberada, os nossos caminhõezinhos, o NAD e o FAD. Quem é o NAD mesmo, pessoal? Nicotina amida, adenina de nucleotídeo. E FAD é a flavina, adenina de nucleotídeo, tá ok? Só para vocês saberem. O NAD ele é bem mais energético, tá? ele aparece bem mais vezes nas reações da quebra da glicose do que o FAD. Mas o FAD também vai ser importante posteriormente é, na famosa cadeia respiratória, tá? a cadeia de transporte de elétrons. Tudo bem, pessoal? Então, o ciclo de Krebs, só para reforçar, acontece aonde mesmo? Na matéria três mitocondrial e geram dois ATPs, geram seis NADs e dois, e dois FADs, tá ok? Mas lembrem-se que o ciclo de Krebs gira duas vezes devido a duas moléculas de piruvato, tudo bem? Bom, feito isso então, pessoal, né, nós vamos ter então aquela geração maravilhosa de energia que vão ser pegos pelos nossos caminhãozinhos, pelo NAD e pelo FAD e vai acontecer então né, a famosa. Cadeia respiratória, a próxima etapa da respiração celular, a nossa bioenergética, né? Os aspectos metabólicos da respiração. Então, vai ter o um grande boom aí na cadeia respiratória de elétrons. É nessa cadeia aqui, pessoal, nessa cadeia respiratória de elétrons, que vai acontecer a maior formação de ATP. E adivinha o que, que vai acontecer? Os nossos caminhãozinhos, né, o NAD e o FAD, que foram gerados desde a primeira quebra da glicose, mais especificamente o NAD, eles vão pegar todos aqueles hidrogênios aqueles elétrons que eles é, pegaram das quebras que foram acontecendo durante todo o processo de glicólise e vão jogar na cadeia respiratória de elétrons. Cadeia respiratória de elétrons vai acontecer então. Na crista mitocondrial, e alguns livros vão falar para vocês que acontece na membrana interna da mitocôndria. Não tem problema. O mais importante é que vocês saibam que vai acontecer em um local diferente do ciclo de Krebs e ainda haverá uma geração muito maior de ATP por molécula de glicose. Aí, ao final, nós vamos fazer o saldo desses ATPs para ver. Quanto de ATP nós conseguimos formar por cada molécula de glicose e posteriormente nós vamos entender isso em termos práticos. Então, ok pessoal? Bom, reforcem bem essas principais informações sobre o ciclo de Krebs, principalmente a quantidade de carbonos dos, das moléculas, como acontecem as principais reações e ainda como é bioenergética pessoal, como é bioquímica metabólica se atenham à formação de energia. Tudo bem? Dúvidas, pessoal? Tragam para a sala de aula. Eu agradeço a atenção de todos, um forte abraço e até o próximo vídeo.